Eu uso necessário, Necessário, somente o somente necessário. O necessário. extraordinário é demais. Eu digo necessário, somente o necessário. É por isso é que essa vida eu vivo em paz. Que merda. Zé tá zoando, mano. Eu vou deixar essa aqui. Ah, não, Foda-se. não, eu tô tentando que dá certo, cara. Você que tá. Não, o duração começa e meia hora depois você começa. Eu juro que eu vou deixar do jeito que tá, vai sair isso tudo no vídeo, foda-se. Fala galera, beleza? Então, bem-vindos a mais um vídeo de sumarada. E vamos que vocês viram o macaquinho esticando o bambu aqui? Esse macaquinho é taradão, esticando o bambu pra cima do Teomas ali. Ó, macaquinho é tarado, sabe disso não? Vamos ver se ele estica o bambu de novo. Não, Esse estica o macaco é bambu. espada, pô. É, ele tava esticando o bambu pra cima do Teomas. Estranho. Né? Vai entender. Vamos que vão. Vamos pro 106, vamos morrer. Cadê? Vamos que vão. Aqui nós vamos fazer os sumos, galera. E depois nós vamos direto pra craftar algumas runas também, que ele pediu. Então é um combo. Eu vou botar o nome do vídeo, vaca, já sabe a vaca. Vou botar o nome do vídeo, um combo necessário. Porra. Olha. Ah, Nossa, que começou beleza. bem, pô. Maravilha. Come to us, Esse é muito até um obrigado. lápis vermelho. Aí, ó. Se você não Eu tinha. colori agora. Ah, agora veio uma. Acho que foi uma pia despertada, nem vi, deixa eu confirmar aqui. Só pra eu não falar besteira. Única coisa que eu vejo é um Não, turbo do. veio foi Pô, esse bicho é o fusão. Bernardo despertado. É porque eu vi uma garrinha nas skills, eu nem vi quem que era. Não! Harg. Mais uma vaca. Meu Deus, campeões. Dá tempo de ter mais um brilho e já me dá alguma coisa melhor, né? Ó, a Kali. Kali não, né? Estamos High Elemental, fortes. né? Ao vigor, Oi. ó, esse é sinal bom, hein? Quer dizer que nós vamos Vigor, né, ganhar. cara? Sete. Veio o Goku ali, ou o Naruto, não sei. Seis. Cinco. Uia. É agora, hein? Quatro. O dois é o da sorte. Três. Olha o dois, olha o dois. Um Ai, bavão, é agora! dois. Ah, não veio. Tava contando que ia vir. Outro bavão, é agora! Olha agora! Ok, andou Deu, fora. puxou, Ok. cara. Só tem uma curva nessa conta aí. Ok. Ah, peraí, tem mais sumos. Temos mais sumos. Mais sumos. Um lendário, vai no lendário logo de cara. Vai no Já lendário gastou o logo de brilho cara? mesmo? Então vamos no lendário logo de cara. Já gastou o brilho Vem, mesmo. vem, vem! Monstro! Chico, não! Não, não, não! Necrópolis! Nós ganhamos! Não é ruim não. Vaca? Não, não via. Ali se viesse a vaca era padrão. Já sabia. Já esperava. Padrão. Completamente padrão. Ora, um brilhou aqui, agora vai Vai brilhar mais brilhar o no Dark, bebê. hein? Vai Ó, brilhar, vai ó. brilhar. Meu Deus, Exhin, Jiltan. Eu sabia. Vaca! Farma. Puta merda. Michael Jackson! Tem umas pedrinhas aqui ainda. Dá pra gente pegar a Seara aqui ainda, hein? Não é nada. Mas não vai pegar. Para de Michael jogar Jackson, macumba vai aqui. aquele. Vem, vai! Putz! Eu falei. Já tem Bom, skill up então já agora pro nós vamos Walkers. craftar uma zona doida aqui. Vamos craftar uma zona muito doida aqui. Partiu, craftar não é tão chato, mas vamos lá. Eu gosto, velho. Agora até É uma desmuto. emoção legalzinha. Igor! Sim, eu tenho certeza que eu Vai! quero craftar uma runa, vai. Podia brilhar, né? Sinceramente, eu vou mandar pra Camtuos pra brilhar a runa, entendeu? Tá ruim, tá Se não boa. brilhar, viu a runa Legend, sabe? Uma runa legalzinha, legalzinha. Vamos ver que ela vai upar, né? Tem que Legal. upar depois. Olha. Ó, uma lenda, mesmo sem Com isso, speed, boa, tem ah, speed. ok, vamos ficar. Ia brilhar, tá vendo? Seara. Legal. É Era runa? mesmo. Ah, é a runa pra Seara que era pra ter vindo, nossa. Olha! Olha que runinha! A Runa legalzinha, boa, velho! Pra Delphoio tá aqui? vindo runa boa, você tá doido, tá vindo essa runa boa. O cara é muito sortudo. Porque ele não tem sorte no Bob, ele tem sorte no Michael Jackson aqui.
Não, isso aqui eu já não vou ficar. Não, isso aí é brincadeira. Tô forçando no slot amizade. 2 ainda, né, velho? É, forçando amizade. Só vem 5 estrelas, mas pelo menos as 5 estrelas que estão vindo também. São mais ou menos. Vamos lá pra Swift, quem pediu Swift depois. O que vão, vamos que vão. Porra, não vai, vai faltar essa daqui, ó, pra poder criar Mano, mais runas. Segurar essa, esse símbolo do caos pra fazer as build? Sério mesmo? Fica. Tem velocidade ali, pode É, mais 3 eu vou vezes. ficar. Não, eu não conheço a runa dele, então não, eu vou ficar. Vai que pode pegar aqui full speed, né? Não, tem nada de runa pra Eu acho que esse carinha podia segurar esse símbolo Essa do aí é caos. triste, velho, na moral, pegaria. Essa aí, mesmo com a taxa crítica. 5 estrelas, aperta pra cá. HP, Swift. Só tá vindo runa 5 estrelas, velho. Qual o seu problema, Camtuas? Não, o que não veio de mob 5 estrelas. O que não veio de mob 5 estrelas tá vindo de runa. Tá bom, não? Né? É, tem que compensar, né? Bom pra enfiar no. Eu acho só que. Ele podia estar guardando em cima do caos pra Will. Aí agora, fica ou não fica, guarda, Zé? Não guarda. Ah, vai subir, é foda, né, vai subir duas vezes o mínimo. Mas já fica, né? Mais. Não, fica. Vai que ele precisa do Bernard, né? Nunca sabe. Vou deixar, vai que upa speed. Meu Deus, eu não vi uma runa 6 estrelas aí. Qual o seu problema, como te ouço? 8, 18 de speed naquela runa, fica legal. E vai finalizar com uma 5 estrelas. Nossa senhora, speed. É, speed, tem velocidade. Por favor, como te ouço, uma runa 6 estrelas, faz uma pra Deus ver. Obrigado, aí, você estrela. É ruim, mas vai que uma duas vezes deve. Vou guardar, né? Porque eu falei pra ela fazer uma, meu Deus, e ela fez. Bom, acredito que seja isso aqui. Então... Véi, tem que cristal pra caramba, sumou nos cristal aí. Não, não, tipo, falou o quê? Bom, então é isso, galera. Muito obrigado pela paciência, pela audiência. E como é que fecha, Zé? Essas pessoas maravilhosas. E até a próxima. E tchau. Falou. Tchau. Falou.